Olá, pessoal, boa tarde. Estamos na penúltima palestra do curso de Psicologia Analítica e Arte, organizado pelo Grupo Caminhos Junguianos, em parceria com a Liga Estudantil de Psicologia Analítica de Fortaleza e a página Analiticamente. Hoje temos o prazer de receber o professor Walter Mello, que é coordenador do Grupo Caminhos Junguianos, e através desse ano, né, vem gentilmente compartilhando conhecimento conosco, seja através desse curso, né, Psicologia Analítica e Arte ou outras atividades do Grupo Caminhos Junguianos. O professor Walter Mello é professor do Departamento de Psicologia da Universidade Federal de São João del Rei, docente dos programas de pós-graduação em psicologia da UFSJ e da Universidade Federal de Juiz de Fora, psicólogo pela UERJ, mestre em psicologia clínica pela PUC-Rio, doutor em psicologia social pela UERJ, realizou pós-doutorado pela Sorbonne e é autor dos livros Nise da Silveira e também O Terapeuta como Companheiro Mítico. Hoje, Walter irá proferir a palestra intitulada Arte Erótica e Herética de Darcílio de Lima. E aí, fiquem à vontade para interagir com a gente, deixe suas perguntas no chat, comentários, e ao final teremos um espaço para debate. Então, Walter, a palavra é sua. Bom, boa tarde, pessoal. Obrigado, Verônica. Bom, então vou estar falando aqui sobre a obra do Darcílio Lima. Vou explicar um pouquinho quem é o Darcílio Lima, só que antes vou fazer uma introdução e aproveitar que vou estar dando a palestra de hoje para situar também dentro das pesquisas, essa apresentação de hoje, dentro das pesquisas que a gente tem feito aqui na UFSJ e também da palestra. Está inserida no curso Psicologia Analítica e Arte, quais os possíveis dobramentos desse curso, né? Então, aqui na Universidade Federal de São João del Rei, a gente montou dois grupos de pesquisa. Um chama Núcleo de Estudo, Pesquisa e Intervenção em Saúde, que é o NEPS, vai estar trabalhando mais com a questão da saúde pública, né? Tanto saúde coletiva quanto saúde mental, e o grupo Caminhos Junguianos. Os dois grupos, eles acabam dialogando muitas vezes, mas tem pesquisas específicas, por exemplo, sobre apoio matricial, então vai estar mais relacionado à questão da saúde coletiva. Ou então sobre o CAPS, mais relacionado à saúde mental. E outros específicos de psicologia analítica, então vai estar mais no grupo Caminhos Junguianos. E às vezes um pesquisador, um mestrando, um doutorando, acaba criando um diálogo entre os dois grupos de pesquisa. E esses grupos de pesquisa promovem seminários específicos. Então a gente tem um seminário Saúde e Educação, já foram 10, no ano que vem a gente vai ter o 11º Seminário de Saúde e Educação, e do Grupo Caminhos Junguianos a gente tem o Seminário Caminhos Junguianos, que já foram 5, a gente vai ter o 6º também no ano que vem. O Caminhos Junguianos ele vai ser em duas cidades, vou falar mais dele, porque é mais relacionado com o tema de hoje. Vai ser em duas cidades, vai ser em São João del Rei uma parte em Fortaleza, em parceria com o professor Heráclito, lá de Fortaleza. E eu vou estar aproveitando, então, antes de falar diretamente do Darcílio, para mostrar para vocês que eu acho que isso pode interessar para pessoas que estejam fazendo estudos, pesquisas, ou que trabalhem em serviços também de saúde, algumas publicações que a gente tem nos dois grupos que estão disponíveis na página do Programa de Pós-Graduação em Psicologia da UFSJ. Então, o primeiro livro que eu vou mostrar para vocês chama A Liberdade Ainda Que Tardia, que é referente às palestras do primeiro seminário Caminhos Junguianos. Então, ele está disponível em PDF na página do Programa de Pós-Graduação em Psicologia da UFSJ. Então, se vocês jogarem no Google PPGPC UFSJ, vai aparecer a página, e aparecendo a página, vocês vão ter um link em cima, aonde vai estar escrito livros e publicações. Livros e periódicos, aliás. E vocês clicando ali, aparecem os livros. O segundo livro que eu vou mostrar para vocês, que ainda não está lá disponível, mas daqui a pouco vai estar, é esse livro aqui, que chama Nise da Silveira. Como é que o Toulouse... o Toulouse acaba de entrar aqui na chamada. O tchutchu é um gatinho aqui de casa. Então, esse livro aqui, Nise da Silveira,
Ele foi publicado em 2001 e teve uma segunda edição em 2008. A gente vai estar disponibilizando também para vocês em PDF. Um terceiro livro, que também estará disponível, que eu vou estar falando sobre ele hoje, é esse livro chamado A Sabedoria que a Gente Não Sabe, que foram seminários de arte e saúde mental. Nesse livro aqui eu falo sobre o Darcy Lima, então eu vou estar falando mais especificamente sobre ele. E sobre a saúde coletiva ou saúde mental, a gente tem esses livros. Quando acabar o maluco sou eu. Que país é este? Universidade e sistema de saúde. Deixa eu ver. Esse aqui. E esse último que está em PDF lá, que é Mobilização, Cidadania e Participação Comunitária. Então, todos esses livros estão disponíveis. Eu vou estar falando hoje mais diretamente desse livro, A Sabedoria que a gente não sabe, no capítulo que eu escrevi, que chama O Efeito Dominó: A Relação entre a Obra de Nisa Silveira e a Arte Concreta no Brasil. Esse texto é de 2011. E no final desse texto, eu falo sobre o Darcy Lima. Então, esse ano me pediram, na Fiocruz, para escrever um capítulo de um livro. O livro vai se chamar Pensar a Loucura, Trilhas Históricas, Culturais e Literárias. Está sendo organizado pelo José Roberto Maia, pelo João Roberto Maia, pelo José Roberto Franco Reis e pela Leandra Brasil da Cruz. E eles me pediram um texto que relacionasse a arte com a saúde mental. E aí eu pensei em desenvolver exatamente o trecho final desse capítulo, O Efeito Dominó, onde eu falo Darcílio e escrever especificamente sobre o Darcílio Lima. Então, o que eu vou estar apresentando para vocês é isso. É a parte de um livro, finalzinho da parte de um livro, que eu desenvolvo num outro capítulo de livro que deve sair esse ano, ou início do ano que vem. As pesquisas que a gente está desenvolvendo aqui em São João del Rei, da relação da arte com a saúde mental, ela vem muito da tradição da Nisa Silveira. Então, não vou explicar toda a minha trajetória junto com a doutora Nisa, que eu já falei bastante disso em outros lugares, mas está diretamente relacionado também com essa palestra de hoje sobre o Darcy. Vocês já vão ver por quê. Eu queria chamar sua atenção para alguns aspectos do trabalho da Nisa que vão estar interferindo na palestra de hoje. Uma, que ao criar o Museu de Imagens do Inconsciente, ela vai estar trabalhando dentro do que o Paulo Amarante chama da dimensão sociocultural da reforma psiquiátrica brasileira, apesar da Nisa ser anterior ao que se denomina reforma psiquiátrica. Mas ela está trabalhando nessa vertente sociocultural. Então, o Paulo Amarante vai falar de quatro dimensões. Vai ser a dimensão jurídico-política, onde você vai organizar leis e portarias que regulamentam o campo da saúde mental. A dimensão técnico-assistencial, que é a organização de serviços, de equipes para trabalharem dentro dessa concepção da reforma psiquiátrica, ou seja, uma concepção diversa ao manicômio, contrária ao manicômio. A dimensão teórico-conceitual, que é a organização de teorias e conceitos específicos para se trabalhar nessa vertente. E a dimensão sociocultural, que é o diálogo com a sociedade. Então, o que a Nisa Silveira faz é boa parte do trabalho dela. É exatamente nesse diálogo com a sociedade. Então, não vou estar falando aqui da parte terapêutica, mas nesse diálogo com o campo social. Para isso, ela desenvolveu, por exemplo, exposições artístico-científicas. Então, o Museu de Imagens do Inconsciente faz exposições pelo Brasil inteiro e fora do país, mostrando a série de imagens do inconsciente, mas também apresentando algumas vezes, por exemplo, exposições organizadas pelo o Mário Pedrosa. Vendo a questão pelo ponto de vista artístico. Então, ora, na sua grande maioria, pelo ponto de vista psicológico, mas algumas vezes também do ponto de vista artístico. Então, são obras que transitam entre o campo da psicologia e o campo das artes, né? E com isso, as pessoas que vão a esses museus assistir essas exposições acabam dialogando com esse tema da chamada loucura, por um outro ponto de vista. Outros trabalhos que a Nise fez, um deles foi em diálogo com o ator Rubens Correia. O Rubens Correia fez primeiro uma peça chamada O Diário de um Louco, do Gogol, e ele, para montar essa peça, ele acaba se aproximando da Nisa Silveira para conversar, visita o Museu de Imagens, visita o Hospital do Engenho de Dentro e monta essa peça, O Diário de um Louco. Depois, a pedido da Nisa Silveira,
ele vai fazer uma peça chamada Artaud, com ponto de exclamação, sobre o Antonin Artaud. E a última peça dele, abordando o tema da loucura, é uma peça sobre o Louis Althusser, que escreve um livro chamado O Futuro Dura Muito Tempo. O Louis Althusser é um grande filósofo francês e que fazia tratamento também no campo da saúde mental. Escreve esse livro, O Futuro Dura Muito Tempo, e o Rubens faz uma peça junto com a Wanda Lacerda, também em diálogo com a Anísia Silveira. Então, montando essas exposições, as peças teatrais, a sociedade, de maneira geral, começa a dialogar sobre esse tema da loucura. E outro ponto importante desse diálogo são os filmes do Leon Risma, a trilogia, na verdade, um filme com três partes chamado Imagens do Inconsciente. O primeiro sobre o Fernando Diniz, que é Em Busca do Espaço Cotidiano, o segundo sobre Adelina Gomes, No Reino das Mães, e o terceiro sobre o Carlo Pertuis, que chama A Barca do Sol. Teria um quarto filme que se chamaria A Emoção de Lidar, que seria sobre A Casa das Palmeiras. Esse filme não é terminado. E alguns anos atrás, o Eduardo Escorel, que era o montador dos filmes do Leon, junta esse material e produz então um filme chamado Pós-Fácil, que não é mais sobre A Casa dos Palmeiras. A Anísia acaba falando sobre a casa, mas são as duas entrevistas que a Anísia deu ao Leon Risma, que seria a base para ele produzir o filme chamado Emoção de Lidar. E como desdobramento desses trabalhos feitos em diálogo com a própria Anísia, você vai ter o desenho animado chamado Estrela de Oito Pontas, feito pelo Fernando Diniz junto com Marcos Magalhães, um filme produzido pelo Marcos Magalhães, chamado Filme de Fernando, que seria o make-off do filme Estrela de Oito Pontas, e, mais recentemente, o filme de ficção do Roberto Bernini, que é Nisi, O Coração da Loucura, e esteve com a gente aqui debatendo sobre o filme. Então, dentro dessa perspectiva de trabalhar em pesquisa dentro da universidade, em dois núcleos de pesquisa, a relação de arte e saúde mental pela vertente da Anísia Silveira, que eu vou estar apresentando a obra do Darcílio Lima. Como é que eu conheci a obra do Darcílio? Foi quando eu entro para trabalhar na Casa das Palmeiras e organizando os desenhos, as pinturas, nas mapatecas, eu encontro uma mapateca com obras do Darcílio. São obras que o Mário Pedrosa, o crítico de arte, vai observar e vai denominar Cristo e a Matéria. Basicamente, eram imagens de Cristo em relação, tendo relações sexuais com mulheres. Eu vou mostrar uma imagem aqui que está no livro A Sabedoria que a Gente Não Sabe. Não sei se dá para ver direito. Sou péssimo para mostrar essas coisas na internet. Nossa Senhora, aqui. Aqui vocês têm o Cristo e uma mulher com seios à mostra. Desculpem só a falta de jeito para mostrar aqui. Então, são uma série de desenhos, não são muitos. Esse desenho, se não me engano, agora está lá no Museu de Imagem Inconsciente. Então, são grandes folhas de papel com o Cristo, com o olho arregalado, tendo relações sexuais com mulheres nuas. Ali você vai ver a intensidade da relação entre espírito e matéria. Esses desenhos chamam muito a atenção do Mário Pedrosa, e dentro da mapateca da Casa de Palmeiras, além dessas pinturas e desenhos feitos dentro da casa, que geralmente eram desenhos à lapiseira e coloridos, vai ter também a revista Diafragma, que vocês estão vendo aqui na tela, um dos desenhos dessa revista, os desenhos chamados Legiões. Esses desenhos são feitos posteriormente, eu vou explicar um pouco isso depois. Então, dentro da mapoteca tinha lá a série Cristo e Matéria e tinha essa revista Legiões. Isso me impressionou muito, esses desenhos me impressionaram muito. E eu tive o prazer de organizar três exposições da Casa de Palmeiras, uma delas na UERJ, outra no Museu de Belas Artes, outra no BNDES, no Centro Cultural do BNDES. São três exposições de várias pessoas que frequentaram a Casa Palmeiras, nessa ideia da série de imagens, como a Anísia fazia, e sempre a gente contou com a presença dos desenhos Cristo e Matéria do Darcílio Lima. Então é nesse contexto que eu vou estar apresentando para vocês. Geralmente, o que se conhece do trabalho da Anísia sobre essa questão das pinturas, da relação da pintura com o campo social, são as obras do Museu de Imagem Inconsciente, as grandes obras do Fernando Diniz, do Emídio de Barros, da Adelina Gomes, do Rafael Domingues e de outros, né? Da Casa das Palmeiras, menos.
Mas eu considero que essas obras do Darcílio Lima, elas vão ser de fundamental importância para a gente pensar essa relação de arte com psicologia e da ideia do sujeito ser inserido no campo social, né? Então, a psiquiatria, o campo da saúde mental, que sempre foi um modelo de exclusão social, no trabalho da Anísia Silveira, não. Sempre vai ser nessa perspectiva do sujeito retornar ao campo social, só que não da maneira habitual, da maneira de uma adaptação ao campo social, mas ele trazer uma contribuição ao campo social. Me parece que isso se coaduna muito com a perspectiva teórica da psicologia analítica. Então, o trabalho que eu vou estar apresentando para vocês aqui se chama Darcílio Lima e Van Serp, Dinamismo da Matéria, com esse título geral, A Arte Erótica e Herética de Darcílio Lima. Então, já falei que eu conheci esses trabalhos na Casa dos Palmeiras, em 89 que eu conheci esses trabalhos, são desenhos de 1966. Lembrando que a Casa dos Palmeiras ela foi inaugurada em 56, então, quando a casa tinha cerca de 10 anos de funcionamento, Darcílio passa a frequentar a Casa dos Palmeiras. Primeiro, ele vai para o setor de modelagem, onde ele fazia pequenos bichinhos, e a coordenadora do ateliê de pintura, que chamava Georgette Merlin, que é uma grande artista plástica, que coordenava o ateliê de pintura, convida o Darcílio para ir para o ateliê. E ele passa então a fazer esses desenhos à lapiseira, que eu tentei mostrar aqui muito desajeitadamente para vocês. Eu vou ler aqui alguns trechinhos. As imagens desenhadas por Darcílio Lima sempre causaram grande impacto e admiração nas pessoas. Quem o conheceu contava diversas histórias sobre a sua trajetória. A aproximação com Ivan Serpa, que é um grande pintor brasileiro, os prêmios, a estadia em Paris, o contato com Salvador Dalí, as exposições nacionais e internacionais, enfim, o reconhecimento como artista. Então, estou falando de uma pessoa que se trata no campo da saúde mental, se trata especificamente na Casa Palmeiras, que é uma clínica inovadora no campo da saúde mental, e consegue, então, se inserir na sociedade como artista. Em 1968, o crítico de arte Mário Pedrosa denominou a série de desenhos efetuados na Casa dos Palmeiras com o título Cristo e a Matéria, afirmando que o artista descobriu no mistério do Cristo a cópula desesperada da carne e que ao misticismo da igreja opõe a santidade do amor erótico. São frases do Mário Pedrosa. Em relação aos minuciosos e exuberantes bicos de pena, que são esses desenhos, nesse estilo que está aqui na tela, são desenhos posteriores à Casa dos Palmeiras, Carlos Lima, que é professor do Instituto de Letras da UERJ, sintetiza. Agora o Carlos Lima falando. A arte do desenho contemporâneo no Brasil pode dividir-se claramente em dois períodos, antes e depois de Darcílio Lima. Então, o Carlos Lima coloca o Darcílio Lima como um marco no desenho nas artes brasileiras. Aí depois eu sigo falando aqui. O Darcílio nasceu na cidade de Cascavel, no Ceará. Ele nasceu no dia 6 de outubro de 1944. E aí tem um filme que vocês acham no YouTube que chama Fragmentos do Fantástico. Esse filme ele foi está disponível, né, no YouTube, então vocês acham facilmente jogando Fragmentos do Fantástico, Darcílio Lima. Ele foi dirigido por Célia Rezende em 1986. Nele, o Darcílio Lima relata que nasceu em um dia de eclipse, fazendo sentir em uma profundidade. Então, ele enfatiza isso. Eu nasci num dia de eclipse, isso me fez sentir numa profundidade. Em uma escuridão muito longa, e é um termo que ele usa, em um de profundis, ao qual equipara com a sabedoria divina. De maneira diversa ao Salmo da Penitência, o Salmo da Penitência se chama. Começa com a frase De Profundis. E eu não estou citando isso à toa, porque o Darcílio Lima ele foi seminarista. Então ele chegou a estudar no seminário, então ele está fazendo referência ao Salmo 130, que se inicia assim: De Profundis clamavi a te de, Domine, das profundezas clamo a ti, ó Senhor. Então é um chamamento ao Senhor vindo das profundezas, né? No qual o pecador busca sua redenção dirigindo-se aos céus. Darcílio Lima concebe os seus desenhos como a luz que penetra na escuridão,
Aí fala o Darcílio. Com o desenho, eu passaria a penetrar a essa noite como um raio solar. Então, o desenho, esse tipo de desenho que está aqui na tela, é como se fosse um clarão na noite escura, nesse de profundis. Então, é como se ele estivesse trazendo um raio solar para esse mundo de trevas. E continua o relato dizendo que, por um breve período, foi seminarista, e certo dia, no seminário, né, ele desenhou uma mulher nua em um quadro negro. Trata-se da busca pela arte, pela expressão pura, mas a mulher nua seria negada em tal ambiente. E Darcílio Lima foi expulso da instituição religiosa, ele foi colocado para fora do seminário. As dicotomias, luz e treva, espírito e matéria, Darcílio Lima contrapõe a sua arte erótica e herética. Podemos destacar, o Hortêncio, se você quiser, pode ir passando os vários desenhos do Darcílio. Podemos destacar esse apelo à profundidade em dois temas que se cruzam. A lenda da cobra que habita o subterrâneo da cidade de Cascavel, então a cidade onde ele nasceu tem uma lenda que teria um Cascavel enorme, um subterrâneo da cidade, e a encíclica Pacem Dominici Grex, editada pelo Papa Pio X em 1907. A cidade natal de Darcílio Lima foi fundada, segundo a lenda, em cima de um ninho de Cascavel. Para combater a cobra, foi construída uma torre com a imagem de Nossa Senhora do Ó. Além disso, foi feita a tentativa de mudar o nome da cidade para São Bento, santo que protege contra a picada de cobra. A cascavel aninhada sob o solo da cidade está sempre presente, mesmo que na escuridão. Assombra a cidade e seus moradores. Encontra-se na obra de Darcílio Lima. A luta contra o monstro que se erige do solo da cidade e ascende ao céu também está sempre presente. Defende a cidade e seus moradores. Encontra-se na obra de Darcílio Lima. No seu trabalho, essas duas forças antagônicas tensionam enormemente as figuras em cena, fazendo com que gritem de muitas formas a violência experimentada por esse artista inquieto. Esse trechinho final é do Gutmann, que faz uma exposição sobre o Darcílio Lima há um tempo atrás, no Centro Cultural Banco do Brasil ou Instituto Moreira Salles, agora estou em dúvida em qual dos dois que foi. Então você vai ter essa tentativa de dominar esse monstro na lenda da cidade de Cascavel, e isso vai estar muito presente na obra do Darcílio. Na virada do século XIX para o século XX, uma corrente da Igreja Católica defendia que os dogmas religiosos deveriam ser reinterpretados, levando-se em consideração os conhecimentos científicos. O Papa Pio X vai denominar esse tipo de concepção teológica pelo termo modernista. E aqui ele não está fazendo nenhuma referência à arte moderna. Ele está falando que no campo da teologia existiriam esses modernistas que estariam tentando ler os temas religiosos a partir de concepções científicas. Então ele chama esse pessoal da teologia de modernista, que se apresenta em seus variados aspectos com a síntese de como a síntese de todas as heresias. Então, para o Pio X, esse tipo de tentativa de interpretação seria uma heresia. Assim, são impostas sanções aos chamados modernistas e feito um juramento antimodernista. Então, Pio X, ele jura e pede para que as pessoas do catolicismo jurem contra o modernismo. E é exatamente na figura desse santo da igreja que vai se configurar uma das maiores expressões do erotismo e da heresia da obra de Darcílio Lima. Aí o Mário Pedrosa fala que, em meio aos símbolos papais, um rato rói a coroa de espinhos e um crucifixo aparece com pênis ereto. Então, esses dois temas, da contraposição do Pio X aos modernistas, que traria a heresia para o campo teológico, e também essa luta entre Nossa Senhora do Ó e a Cascavel, que está no subterrâneo da cidade de Cascavel, dariam a base dos complexos e a base arquetípica dessa luta que se instaura na obra do Darcílio Lima. O talento de Darcílio Lima é inegável. Além disso, há um aspecto ainda mais importante: a capacidade para trazer luz ao que estava obscuro. Como ele próprio falou, ele trazia luz para essa profundidade, para essa escuridão. Para demonstrar o sacro e fálico poder das instituições religiosas, para a moralidade que inibe a liberdade sexual.
Essa espécie de metafísica do sexo possui um caráter compensatório, dado que o artista afirmava a supremacia dos instintos. A arte de Darcy Lima não se propõe somente a iluminar as profundezas. Lembremos que, com o desenho, o artista passaria a pertencer a esse mundo profundo, como um raio solar que reaparece após o eclipse. Nesse sentido, Darcy Lima está lá, pertence às profundezas e carrega com ele, é agora uma frase do Mário Pedrosa, uma mensagem, uma terrível mensagem. Depois a gente vai ver um pouco mais essa terrível mensagem do Darcy Lima. Agora eu vou falar um pouquinho sobre a livre expressão no campo da saúde mental. Essa ideia de você se expressar livremente. Após o breve período como seminarista e o cumprimento do serviço militar, Darcy Lima foi para o Rio de Janeiro com a intenção de aprimorar as técnicas artísticas. Assim, utilizou guache e, em seguida, tinta a óleo. As pinturas representavam paisagens e jangadas, ou seja, cópias do mundo observável. Ele está observando o mundo chamado externo, fazendo cópias desse mundo. Nada que se assemelhasse à descoberta do corpo feminino nu em meio aos santos e orações, imerso em exigentes ritos e dogmas de cunho moral. As obras podiam até avançar em técnica, mas estavam longe dos raios solares iluminando as profundezas. Aconteceu, porém, que Darcy Lima passou por dificuldades financeiras e psicológicas. As paisagens da jangada já não lhe interessavam. Darcy trazia consigo uma terrível mensagem. Mas quem escutaria essas reverberações das profundezas? Quem aproximaria o ouvido do solo para escutar a cascavel em seus sons sibilantes, em seus movimentos no ninho? Quem acolheria as imagens que anunciam as profundas diferenças entre Pio X e Paulo VI? O Papa Paulo VI, pois é um Papa posterior ao Pio X, então, o Papa Pio X, em 1910, ele promulga o juramento antimodernista. E o Papa Paulo VI, em 1967, ele vai abolir esse juramento. Por sorte, Darcy Lima não foi internado em algum triste hospício. Em 1966, foi acolhido na Casa Palmeiras, um ano antes do Paulo VI abolir o juramento antimodernista, que segue as mesmas diretrizes propostas por Nisa Silveira para a sessão de terapia ocupacional e reabilitação, que é a origem do Museu de Imagem Consciente. Atividade, afetividade e liberdade. Então, essas são as diretrizes de trabalho da obra da Nisa Silveira. A Casa Palmeiras funciona com as portas abertas, e assim o princípio da liberdade é potencializado, pois a liberdade de expressão se alia à liberdade de poder ir e vir. Inicialmente, Darcy Lima fazia pequenos bichos no setor de modelagem, como eu falei. Em seguida, se integrou ao ateliê de pintura, coordenado naquele momento pela artista plástica Georgette Merlin. Assim foram desenhadas as imagens de Cristo em desesperadas cenas de sexo. Logo, esse desenho chamara a atenção de Mário Pedrosa. O diálogo que Nisa Silveira empreendeu com as artes possibilitou ações e discursos diversificados. Eu vou falar de alguns tipos de discurso diversificados desse diálogo entre a psicologia e as artes no trabalho da Nise. O primeiro, ruptura com a utilização de atividades expressivas com a finalidade de estabelecer diagnósticos e patografias, histórias de doenças, né? Então a Nise está rompendo com isso. Segundo, as diferentes atividades como conjunto que favorece a organização institucional. Então via muito claramente na Casa de Palmeiras a organização de atividades nos ateliês individuais, atividades de grupo, organizando também o tempo da instituição, então dando o clima da instituição. Terceiro tópico, as atividades exercendo função terapêutica, pautada na livre expressão. Quatro, as atividades como caminho para a reinserção social. Cinco, o debate interdisciplinar como veículo de transformação cultural. Sexto, a possibilidade de reconhecimento social no campo das artes, como é o caso da Darcy Lima. Em relação a Darcy Lima, todas as características do trabalho desenvolvido na Casa Palmeiras estão presentes. Inísia Silveira encaminhou o jovem desenhista, não foi para uma instituição de saúde,
para as aulas que Ivan Serpa ministrava no Museu de Arte Moderna, no MAM. Então, o encaminhamento que a Anise faz é para que o Darcílio não precise mais frequentar com regularidade a Casa de Palmeiras e vá ter aulas de arte com Ivan Serpa no Museu de Arte Moderna. E agora a gente vai ver a livre expressão no campo das artes. Como que o Ivan Serpa fazia no cotidiano das aulas dele, qual era o método que ele utilizava nas aulas dele. Ivan Serpa nasceu no dia 6 de abril de 1923, no Rio de Janeiro, e em 1946 iniciou seus estudos de arte com o gravador austríaco Axel Leskoschek. As aulas eram organizadas da seguinte maneira. Então, assim, a Anis está encaminhando para um cara que vai dar aula, mas é o tipo de aula que ele dá. Os jovens artistas produziam suas obras em casa e as levavam para as aulas. Na busca pelo rigor das formas e em meio a demonstrações de afeto entre os participantes, cada obra era debatida em grupo. Naquela época, esse método educativo se apresentava distante dos formalismos das escolas de arte tradicionais, pois a ênfase recaía na maneira singular de cada artista procurar o seu modo de produzir arte. Então, Ivan Serpa estava interessado no modo particular de cada um produzir a sua arte. Assim, o domínio da técnica estava aliado à liberdade de expressão, e não era incentivado o alinhamento a nenhum estilo específico. Então, ele achava que a pessoa tinha que dominar as técnicas, mas tinha que ter a livre expressão e não estar preso a nenhum estilo específico. Essas duas características, na verdade, três, né, estão presentes no percurso desenvolvido por Ivan Serpa nos campos da educação artística e na produção das suas próprias obras. Ele fazia dessa maneira também as obras dele. Ivan Serpa experimentou temas, técnicas e estilos variados, imprimindo a diversidade estilística como uma de suas principais características. Depois, esses artistas que eu vou estar citando aqui, vocês procurem na internet, vocês vão achar obras maravilhosas, tanto do Darcílio Lima quanto do Ivan Serpa. E também de outros dois, que eu não estou citando aqui, mas que estão dentro desse contexto, que é o Almir Mavinier, que foi o sujeito que introduziu o ateliê de pintura no Hospital do Giz de Dentro, junto com a Anisa Silveira, e o Abraham Palatinic, que faleceu, infelizmente, recentemente, nesse período da pandemia. Então, esses artistas, vou falar muito rapidamente deles, mas depois vocês procurem as obras deles, que é muito interessante, e a relação dessas obras com o trabalho desenvolvido pela Anisa Silveira. Podemos dizer, então, que não há propriamente um estilo seguido por Ivan Serpa, sendo a liberdade a sua principal característica. Assim, a arte de Axel Leskoschek não encontra paralelo nas produções de Ivan Serpa. Você não vai ver. Se você olhar as obras do Axel, vocês não vão ver elas sendo transmitidas de maneira direta na produção do Ivan Serpa. O que está colocado ali é outra questão, é a questão da liberdade de expressão e a liberdade estilística. Mas sim o sentido de liberdade incentivado pelo seu antigo professor, que nunca foi abandonado, caracterizando o seu percurso nas artes como uma busca ininterrupta, fruto de sua inquietação estética. Além disso, Ivan Serpa trabalhou com o professor da Escolinha de Arte no Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro. E, mais uma vez, a liberdade se afirma como característica fundamental do seu trabalho. O mesmo método de ensino era utilizado com crianças e adultos. Ele dava aula para vários grupos, né? Consistindo no desenvolvimento contínuo de uma determinada criação. Qualquer obra precisava, portanto, ser feita e refeita, até que o autor ficasse satisfeito com as formas e as cores. A ação continuada oferecia o rigor necessário que se aliava à total liberdade de expressão. Nesse exercício, que podemos denominar de rigorosa liberdade, Ivan Serpa acompanhava cada detalhe das produções, fazendo perguntas que levavam os dobramentos de cada concepção artística. O professor dizia que nada ensinava aos alunos, mas os ajudava a encontrar respostas. É engraçado que essa ideia de rigorosa liberdade que vai estar na obra do Ivan Serpa, a gente encontra também, no trabalho da Anisa Silveira. Né? Tem gente que fala que o Leon Risman falava isso, que a Anisa Silveira é como se ela tivesse no ar, mas não como uma pluma que bate o vento e vai
para qualquer direção, mas como um avião que precisa de um rigor necessário para alçar voo. É nesse ambiente que acontece o encontro entre Darcy Lima e Van Cerf. Então, é nesse ambiente de liberdade lá no Museu de Arte Moderna. O professor artista teve vários alunos que ganharam renome, dentre os quais podemos destacar Hélio Oiticica. Na escolinha de arte do MAM, frequentemente apareciam críticos de arte e artistas plásticos reconhecidos, que se juntavam aos jovens artistas e às crianças em um ambiente muito trabalho e liberdade. O mesmo acontecia na casa ateliê de Van Cerf. Eu tive o prazer de ir na casa do Van Cerf, já era falecido, foi recebido pela esposa dele. Ela me mostrou todo o ambiente, mostrou a mapoteca do Ivan, os trabalhos do Ivan que ainda estavam lá na casa, alguns trabalhos do próprio Darcílio que estão lá. Então, era uma casa ateliê, uma casa muito aberta, e onde as obras de arte permeiam todos os ambientes da casa. O mesmo acontecia na casa ateliê de Van Cerp, onde os filhos e a esposa já estavam acostumados com a casa cheia de visitas. Mas a relação com Darcílio Lima era diferente. O encontro entre os dois artistas foi marcado pela liberdade de expressão e pela integração entre espírito e matéria. Aí eu estou baseado numa ideia do Jung, que vai estar no livro A Natureza da Psique. Características evidenciadas pelo dinamismo da matéria. Então, a relação espírito-matéria e essa matéria dinâmica, que vão se apresentar na obra desses dois artistas. E aí eu estou baseado num autor chamado Michel Maffesoli. Além desses aspectos artísticos, a relação pessoal entre eles foi intensa. Os depoimentos do produtor cultural Afonso Henrique Costa e do artista plástico Antônio Manuel são esclarecedores a esse respeito. Dizem, respectivamente, sobre a relação entre Van Cerpa e Darcílio Lima. Algumas frases dessas duas pessoas. Rememora o especial carinho de Serpa com Darcílio. E o outro fala: o Serpa foi fundamental na vida dele e Darcílio Lima. Darcílio Lima frequentou as aulas no MAM, possuía um respeito especial pelo ateliê de Van Serpa. Ele dizia que para entrar no ateliê do Van Serpa ele teria que abaixar a cabeça em reverência ao Ivan. Frequentou a casa ateliê do professor artista e aos poucos foi acolhido como um membro da família Serpa. Ele passou a frequentar cotidianamente a casa do Van Serpa também. A inserção de Van Serpa no campo das artes. O ateliê de pintura da terapêutica ocupacional, dirigida por Nisa Silveira, foi inaugurado no dia 9 de setembro de 1946, coordenado pelo jovem pintor Almir Mavigné. Desde o início, a produção se mostrou exuberante e a primeira exposição artístico-científica aconteceu no próprio centro psiquiátrico, inaugurada, a exposição, né, no dia 22 de dezembro de 1946. Então, setembro inaugura o ateliê, em dezembro já tem a primeira exposição. A exposição foi ampliada e levada no dia 4 de fevereiro de 1947, alguns meses depois, para a sede do Ministério da Cultura. Então, já foi para fora do hospital. Então, esse diálogo no campo social. A exposição reverberou de duas maneiras. Criou um diálogo com a sociedade sobre as condições de tratamento dos internos de hospitais psiquiátricos e estabeleceu uma polêmica sobre o valor artístico dessas obras. O crítico de arte, Mário Pedrosa, teve papel fundamental para que as obras de Rafael Domingues e Emídio Barros fossem reconhecidas no campo das artes. A partir da exposição de 1947, Almir Mavigné estabelece contato com Mário Pedrosa, o crítico de arte, que o apresentou a Ivan Serpa. Assim, o ateliê de Engenho de Dentro passou a ser frequentado por críticos de arte e artistas. Em 1948, outro jovem artista, Abraham Palatnik, retornou ao Brasil após um período de estudos em Israel. Mavigné levou ao hospital psiquiátrico para conhecer as obras que estavam surgindo e causando espanto. Os três artistas se encontravam na casa de Mário Pedrosa e as obras produzidas no hospital psiquiátrico eram constantemente debatidas. Entusiasmados, os três pintores organizaram os primeiros álbuns com as obras, que em 1952 constituíram o acervo do Museu de Imagens do Inconsciente. Esses três artistas vão ser talvez o primeiro grupo de artistas concretos do Brasil, e os três se dizem muito influenciados pelas obras produzidas pelos artistas do Museu de Imagens do Inconsciente. Em meio a toda essa agitação cultural, Francisco Matarazzo Sobrinho, que era conhecido como Titilo Matarazzo, fundou em 1948 o Museu de Arte Moderna de São Paulo.
Esse foi um dos maiores acontecimentos no campo das artes plásticas no Brasil. A primeira exposição, no Museu de Arte Moderna de São Paulo, foi inaugurada no dia 18 de março de 1949, intitulada Do Figurativismo ao Abstracionismo, sob a curadoria de Léon Degas. No mesmo ano, o curador do MAM de São Paulo foi para o Rio de Janeiro selecionar obras do ateliê de pintura da Terapêutica Ocupacional do Centro Psiquiátrico Nacional. Você está tendo a inauguração do Museu de Arte Moderna de São Paulo, e no ano da inauguração, o pessoal lá do museu já vai para o Rio de Janeiro olhar essas obras que estão sendo produzidas no Hospital Psiquiátrico, no, nos ateliês de sessão de terapia ocupacional coordenados pela ANISE. E no dia 12 de outubro de 1949, foi inaugurada a exposição Nove Artistas de Engenho de Dentro, que é um marco tanto para o trabalho da ANISE, como para o campo da saúde mental, como para o campo das artes no Brasil. Estava selada a parceria entre o trabalho desenvolvido por Nisa Silveira e o campo das artes plásticas no Brasil. Que deu origem à arte concreta em nosso país. Esse ambiente propício para a inserção da produção cultural brasileira no cenário internacional possibilitou não apenas a criação do MAM de São Paulo, mas também a organização do principal evento de artes plásticas do Brasil, a Bienal de São Paulo. Você vê que todo esse aparato de organização no campo das artes, em diálogo com o campo da saúde mental, é que vai possibilitar muito o aparecimento dessas obras, que já estavam sendo produzidas, mas elas vão aparecer para o mundo, essas obras de Rafael, de Emídio, e eu estou inserindo também aí as obras do Tarsírio Niemann. No dia 20 de outubro de 1951, foi inaugurada a primeira Bienal de São Paulo, com obras de Pablo Picasso, René Magritte, Cândido Portinari, Emiliano de Cavalcanti, Alberto Giacometti, Lazar Segal, Vitor Bécquer. Os artistas premiados foram os seguintes. Olha coisa interessante. Quem foi premiado na primeira Bienal de São Paulo? Grande prêmio para a unidade tripartida do suíço Max Bill. Então, uma obra concreta. Menção especial para aparelho cinecromático de Abraham Palatnik, que frequentava os ateliês do Engenho de Dentro. E prêmio pintor jovem nacional para formas de Ivan Serpa, que frequentava os ateliês do Engenho de Dentro. Então, essa conexão entre esses artistas concretos e o Museu de Imagem Consciente vai fazer com que você produza uma transformação no campo da saúde mental, mas também uma transformação no campo das artes. Ainda em 1951, Ivan Serpa fez uma exposição individual no Museu Nacional de Belas Artes, no Rio. A inserção e reconhecimento de Ivan Serpa no campo das artes são evidenciados em suas participações em vida na Bienal de São Paulo. Ele participou em 53, 50, além da primeira, ele participou em 53, 55, 57, 61 e 63. E na Bienal de Veneza, 52, 54 e 62. Além de diversos prêmios, dentre os quais podemos destacar o prêmio de viagem ao estrangeiro no 6º Salão Nacional de Arte Moderna, promovido pelo Ministério da Educação e Cultura em 57. E aí ele passa os anos 58 e 59 na Europa, estudando artes. Agora eu vou falar da inserção do Tarsírio Niemann no campo das artes, que é o mais importante aqui para o nosso debate. A obra de Tarsírio Niemann apresenta duas fases distintas: obras produzidas na Casa Palmeiras, coloridas, feitas a lapiseira, compondo a série Cristo e a Matéria, e obras produzidas após o encontro com Ivan Serpa, geralmente em preto e branco, que são essas obras que vocês veem na tela, feitas em bico de pena. Essas duas fases são distintas em técnica, mas possuem concepção idêntica, pautadas na supremacia dos instintos. De acordo com Guilherme Gutmann, agora Gutmann falando, para Darcílio, o período na Casa Palmeiras foi como uma etapa necessária para o grande encontro com Serpa e para a explosão criadora daquilo que se deve reconhecer como seu trabalho mais característico e talvez mais forte também. Nesse sentido, o acolhimento na Casa Palmeiras possibilitou o reconhecimento e a livre expressão dos conteúdos presentes no mundo das profundezas, sem julgamento moral, sem critérios diagnósticos e sem adequação estilística. Então, ele está fugindo dos padrões estabelecidos, tanto no campo religioso
quanto psiquiátrico, quanto artístico. O diálogo permanente que Nilson Silveira estabeleceu entre os campos da saúde mental e das artes, aliado a concepções semelhantes de caráter terapêutico e de educação artística, no caso Nilson Silveira e Ivan Serpa, que articula atividade, afetividade e liberdade, favorece a passagem de Tarsílio Lima da Casa das Palmeiras para a Escolinha de Artes do MAM e para o ateliê de Ivan Serpa. E a partir desses novos espaços, inseriram suas obras no campo das artes plásticas, ganhando reconhecimento nacional e internacional. Tarsílio Lima iniciou seus trabalhos com Ivan Serpa, experimentando diversas técnicas e materiais. E mesmo ainda sendo desconhecido no campo das artes, participou do terceiro Salão de Arte Contemporânea de Campinas, em São Paulo, nos dias 30 e 31 de setembro, do dia 30 de setembro a 31 de outubro de 67. Vocês veem que nesse período que ele sai da Casa dos Palmeiras, é muito rápido, né? Ele vai para a Escolinha do MAM, ele vai para o ateliê do Ivan Serpa e já participa desse salão e recebe a grande medalha de ouro. Ele ganha o prêmio principal desse salão em Campinas. Em seguida, inaugurou a sua primeira exposição individual, no dia 22 de janeiro de 68, na Galeria L'Atelier, no bairro de Ipanema, no Rio de Janeiro. O texto de apresentação da exposição foi de Mário Pedrosa, intitulado Surrealismo Fantástico. O crítico de arte enaltece seus desenhos de bico de pena, que demonstram sua extraordinária habilidade e a beleza de seus temas eróticos. Mas Tarsílio Lima não apresenta suas imagens para fazer coro com as tendências da época. Ele produzia a partir de um impulso, de uma necessidade vital, isso é um termo criado pelo Mário Pedrosa, para falar que a arte é uma necessidade vital. Então, ele não está falando nem de cópia e nem de algum modismo, porque o Mário Pedrosa vai falar que a questão do erotismo estava muito em voga na época, por isso que ele fala que, apesar da obra do Tarsílio Lima trazer essa temática, ela traz de um outro modo e partindo de um outro princípio, muito mais pautado nessa ideia de necessidade vital do que de uma inserção em algo que está em voga na época. Outras importantes exposições e prêmios aconteceram, dentre os quais podemos destacar a participação no 20º Salão de Arte Moderna, que aconteceu no MAM do Rio de Janeiro, em 71, no qual Tarsílio Lima recebeu o prêmio Viagem ao Exterior. Então, ele ganhou um prêmio para ficar fora do país estudando arte. Assim, passou um ano circulando por vários países. Em 73 e 74, fixou-se em Paris. Na capital francesa, fez diversas exposições, assinou contrato com a editora de gravuras Vision Novelle e estabeleceu contato com Salvador Dalí. Quase sempre, as suas obras são escritas na categoria de arte fantástica e, muitas vezes, como autênticas produções surrealistas. Agora, já indo para o finalzinho, falar um pouco dessa ideia do dinamismo da matéria. De acordo com Mário Pedrosa, a extrema habilidade de Tarsílio Lima em produzir formas está a serviço de uma mensagem vinda das profundezas, como o próprio Tarsílio falou. Essa terrível mensagem ilumina e traz à tona a tensão entre espírito e matéria. O Cristo atormentado pelo sexo e os corpos que, ao mesmo tempo, se desdobram em símbolos religiosos sexuais, confere a tônica da obra de Tarsílio Lima em suas duas fases. A temática está presente nas duas fases. Na Casa Palmeiras e após o contato com Ivan Serpa. Essas obras causam admiração, assombro e estranheza. Não são configuradas como representações da natureza e nem pretendem explicar uma determinada situação já conhecida. Ao contrário, apontam algo inconcebível, caracterizando, pelo termo do Jung, como uma obra de arte visionária. A obra de Tarsílio Lima abre, portanto, novas possibilidades de concebermos a relação entre sagrado e profano, inserindo a sexualidade como um importante aspecto da divindade, como a gente pode ver em várias narrativas, na mitologia, mesmo no campo da religião. As fantásticas imagens são produzidas de maneira minuciosa. Tarsílio Lima é impulsionado à ação. Suas mãos não param de fazer pontos, ele vai desenhando em pé, fazendo vários pontinhos, que se espalham pela folha de papel e configuram imagens assombrosas. Ele desenha invariavelmente em pé e por horas a fio, criando uma maneira ritualística de produzir. As imagens que surgem apresentam a duplicidade da carne e do espírito.
Esse modo dele desenhar tem no vídeo que está no YouTube, que eu citei antes. Dito de outra maneira, de aspectos espirituais contidos na carne, na matéria, temos assim dois impulsos, um para ação e outro para configuração de imagens, como Jung fala no livro A Natureza da Psique. Para os que conhecem bem, agora o Jung falando, para os que conhecem bem a fenomenologia religiosa, não constitui nenhum segredo o fato de que, embora a paixão física e espiritual sejam inimigos mortais, contudo, não deixam de ser irmãs. E por isto, basta apenas um pequeno toque para que uma delas se converta na outra. Então, essa relação entre espírito e matéria, entre sagrado e profano, para o Jung tem um lado muda para o outro, apenas um pequeno toque. Isso se apresenta, na minha concepção, de maneira muito clara na obra do Darcílio Lima. As imagens configuradas por Darcílio Lima possibilitam a reflexão sobre essas mensagens paradoxais que nos remetem, por um lado, aos êxtases de Santa Teresa de Ávila e, por outro lado, à busca pelo ouro não vulgar dos alquimistas. Ivan Serpa, por sua vez, é reconhecido como um dos iniciadores da arte concreta no Brasil, principalmente após a participação na primeira Bienal de São Paulo, em 1951. No entanto, a tônica de seu trabalho encontra na liberdade, possibilitando uma variação nas técnicas utilizadas, nos estilos e nos temas apresentados. Em 1959, produziu obras em guache e nanquim que misturam formas abstratas e figurativas, configurações expressionistas que contornam o geometrismo que se encontra no centro da obra. Agora, uma referência do Barcinski. O primor no uso do nanquim nos traços geométricos vai sendo corrompido por um erotismo selvagem de bichos fantásticos e mulheres nuas, isso era o Ivan Serpa, antes do Darcílio Lima entrar na Casa dos Palmeiras, que demandam rabiscos ariscos e incompletos. Então você vê que a mesma temática que vai estar na obra do Darcílio também se apresenta na obra do Ivan Serpa. Em verdade, muitas dessas mulheres nuas possuem cabeça animalesca. Nos anos seguintes, as variações técnicas e temáticas aumentam. Em obra tão variada, vamos destacar duas séries compostas na primeira metade da década de 60. Uma série de obras do Ivan Serpa ele vai denominar de vivificação, e a outra de mulheres e bichos. Durante anos, Ivan Serpa trabalhou no setor de restauração da Biblioteca Nacional, fazer restauração de livros na Biblioteca Nacional. Com frequência, pôde observar o caminho traçado pelas brocas, uns bichinhos iam comendo os papéis, as páginas dos livros. Né? Como restaurador, trabalhava na recuperação de documentos e livros. Como artista, produziu beleza a partir desse conjunto de papéis marcados pela destruição. Na série Vivificação, podemos ver como as marcas deixadas no papel pelas brocas fazem parte da composição de traços que se misturam com as cores da tinta guache. Os traços corroídos deixados nos papéis, ou seja, os bichinhos iam correndo o papel, ele aproveitou esse papel para produzir uma obra e manteve essa corrosão do papel. Serviram de inspiração, ao mesmo tempo em que os anóbios, né, as brocas, podem ser considerados coautores dessa série. Então você tem aí uma relação entre imagem e a matéria, nesse caso a matéria corroída. A série Mulheres e Bichos, de linguagem bastante expressionista, apresenta-nos mulheres nuas e animais lascivos ao redor. Os animais, não raro, com falos em riste, buscavam desavergonhados a figura central da mulher, que exibia sua nudez e muitas vezes a sua genitália depurada, despudorada. Ivan Serpa afirma que essas imagens refletem a decadência da sociedade. Então, Ivan Serpa fala que nas obras dele, que ele vai denominar de Bichos e Mulheres, então é uma obra da relação sexual de animais com mulheres, ou da busca por essa relação sexual, ele está tentando representar ali uma decadência da sociedade. São frases do próprio Ivan. A angústia do pintor estava relacionada às ameaças de novas explosões de bombas atômicas, então ele estava preocupado com essa questão da guerra. Nesse mundo ameaçado por destruições nucleares, Ivan Serpa imaginava monstruosidades, criava seres humanos bestializados. Em resumo, Ivan Serpa anunciava o mundo em sua face mais destrutiva, através de cenas eróticas que evidenciavam a nossa condição de animalidade úmida,
humanos a mergulhar no mundo desejo carnal. Então, essa lascividade de bichos e mulheres, na obra do Ivan Serpa, vai estar representando, ou seja, espelhando uma decadência do campo social. Isso, então, a temática se assemelha com o Darcílio Lima, mas a intenção da obra é diferente, né? E também a recepção, a intenção e a recepção dessas obras se dão de maneiras diversas. A série Mulheres e Bichos de Ivan Serpa é um pouco anterior à série Cristo e Matéria de Darcílio Lima. O encontro entre os dois artistas acontecerá nesse contexto de produção marcado pelo erotismo. Se colocarmos as duas séries em contínuo, temos a cópula desesperada de mulheres com animais, no Ivan Serpa, e a cópula desesperada de Cristo com mulheres, no Darcílio Lima. O animalesco, o humano e a deidade formam três planos que apontam do humano para animalesco e de Deus para o humano. O impulso sexual impera, indicando que somos constituídos pela matéria, e de acordo com Jung, há na matéria uma correlação com a produção de símbolos passíveis de encontrarem uma maneira de expressão e serem compreendidos, imprimindo sentido a determinadas situações. Nesse contínuo matéria-espírito, os símbolos apresentados podem ser transformados. Essas transformações podem apontar para a supremacia dos instintos, como nas obras de Ivan Serpa e de Darcílio Lima, que apresentam o erotismo entre mulheres e bichos e entre mulheres e Cristo, respectivamente. Mas as transformações podem se dirigir para a esfera do espírito, possibilitando a criação e a compreensão do sentido e a modificação de aspectos culturais instituídos. Dessa maneira, Michel Maffesoli propõe que a matéria pode ser transfigurada a partir da razão que a anima, ou seja, que é um dinamismo próprio da matéria. E essas questões da relação de matéria e espírito, colocadas, na minha opinião, nas obras tanto do Ivan quanto nas obras do Darcílio Lima, vou colocar questões éticas para nós, para o campo social, para quem observa essas obras. Questões diferentes. Um está falando sobre como que a sociedade está decadente, e o segundo me parece que está apontando uma saída, como um artista visionário está tentando apontar uma saída para essa degradação. O artista plástico Antônio Manuel considera que as produções iniciais de Darcílio Lima não possuem organização, as primeiras lá na Casa dos Palmeiras, e que o encontro com Ivan Serpa foi fundamental para que adquirisse disciplina. Assim, surge o pontilhismo na obra de Darcílio Lima, que passa a vender suas obras para os colecionadores, participa de mostra, ganha prêmios, enfim, se insere no campo das artes. Além disso, aponta que uma obra, né, do Ivan Serpa e do Darcílio Lima, uma obra interfere na outra, principalmente nessa questão das temáticas de cunho erótico. Antônio Manuel supõe que esses temas estão presentes nas obras de Ivan Serpa e reverberam nas produções de Darcílio Lima. Então, esse crítico, o Antônio Manuel, vai considerar que o tema do erotismo passa da obra do Ivan Serpa para o Darcílio Lima. Mas se a gente observar bem as datas, o tema do erotismo está presente nas duas obras antes do encontro entre esses dois autores. A obra do Ivan é realmente anterior à do Darcílio Lima, mas o encontro entre eles é posterior às primeiras produções eróticas dos dois autores. Então, um trabalhando ao lado do outro é a parceria perfeita, estou falando do Antônio Manuel, um estímulo genial. E as semelhanças? Alguns desenhos do Serpa têm semelhança com os do Darcílio. Aquelas mulheres, aquelas bundas que o Serpa fazia com pontilhismo, aquilo passa para o Darcílio. Então, essa é uma dúvida. Estou colocando aqui o texto do Antônio Manuel, mas eu não considero que seja bem assim, porque me parece, como eu falei agora há pouco, que a produção erótica nos dois autores é anterior ao encontro entre eles. Em outro momento, supusemos exatamente o contrário. A metafísica do sexo presente nas obras do Darcílio Lima não teria se imiscuído nas entranhas da série operótica, a obra erótica de Ivan Serpa. Ivan Serpa vai ter uma série muito bonita chamada Operótica, que é posterior a todas essas que eu falei até agora. O que temos no encontro entre os dois artistas é, por um lado, o erotismo, indicando a decadência da nossa sociedade. Isso é a obra do Ivan Serpa. O erotismo está indicando a decadência da nossa sociedade. E, por outro lado,
a apresentação de uma sabedoria divina que insere o sexo como fundamento para as questões religiosas. Aí já é na obra do Darcílio Lima. Então você tem a mesma temática com duas intenções completamente diferentes. Em Ivan Serpa, temos a constatação da situação em que nos encontramos. Em Darcílio Lima, a possibilidade de superação de moralismos que impedem a transformação da sociedade. Nesse sentido, temos o apuro técnico e a rigorosa liberdade de Ivan Serpa servindo de ponto de ancoragem para as manifestações criativas de Darcílio Lima e a mensagem trazida das profundezas por ele, acolhidas por Nisa Silveira e pela equipe da Casas Palmeiras, apontando por uma solução ética em relação às representações eróticas da estética de Ivan Serpa. O erotismo se manifesta de maneira bestial nas obras dos dois artistas, em Darcílio Lima, as fendas que encontramos nos corpos, vagina, ânus e boca, e outras fendas que surgem em outras partes inesperadas, cotovelos, joelhos, antebraços. Se vocês olharem essas obras que estão na tela, vocês vão ver fendas em outras partes do corpo. De acordo com Mário Pedrosa, o erotismo da segunda fase da obra de Darcílio Lima, essa que está na tela, está destituído de sensualidade, pois a carne aparece apenas sombreada e o oco dos corpos, de suas fendas, abriga outras possibilidades de cópulas extravagantes. Os desdobramentos da matéria estão presentes na própria estrutura das obras, e isso pode ser percebido ao acompanharmos a trajetória de Ivan Serpa em perspectiva. Inicialmente, temos obras concretas, então, obras geométricas, de um impulso ilibado rigor geométrico. Posteriormente, surgem mulheres com os corpos nus e muitas vezes com cabeças animalescas, cercadas por animais. Ao centro, mais corpos dentro de uma estrutura geométrica. Ivan Serpa apresenta o dinamismo da matéria, abandonando a dicotomia entre concretismo e erotismo. Na série Vivificação, a corrosão destrutiva que os bichos provocam nos papéis é transformada em arte. Essas configurações são diametralmente opostas à série Mulheres e Bichos, que caracterizam a decadência de nossa sociedade. Então, se ele está produzindo obra de artes a partir da decadência dos livros, os livros estão corroídos. Por outro lado, ele vai produzir arte demonstrando a decadência da sociedade. Mas não podemos esquecer que esse é um momento de um encontro, do encontro entre dois grandes artistas. E nesse encontro, Ivan Serpa oferece rigor, técnica e liberdade para Darcílio Lima desenvolver uma obra e ser reconhecido no campo das artes. Naquele momento, no encontro, as temáticas eróticas são coincidentes nas duas obras, mas o dinamismo da matéria é ampliado na obra de Darcílio Lima, tanto pelo apuro técnico quanto pelo desdobramento temático. Entre a série do Cristo atormentado pelo sexo, efetuada em lápis cera, e os trabalhos seguintes feitos em bico de pena, há um evidente aprimoramento técnico. E se há permanência do erotismo, a maneira de configurar, de tratar o assunto se modifica, pois invariavelmente os seres se tornam andróginos, os órgãos sexuais que se insinuam em penetrações mútuas e com a gravidez multiplicada, ou seja, não são seres passivos, há muito movimento. Agora, para encerrar, para a gente poder conversar um pouco sobre Darcílio, a obra de Darcílio Lima é esse clarão nas profundezas que perfaz um caminho de idas e vindas com a intensa produção de Ivan Serpa. As criações desses grandes artistas se interpenetram e provocam mútuas interferências. Em Ivan Serpa, o erotismo que se apresenta na série Mulheres e Bichos anuncia a série operótica. Os traços erráticos da lascívia bestial são abandonados por uma erótica labiríntica em formas mais discretas e elegantes. Não estamos mais no reconhecimento da decadência da sociedade e nem nos labirintos corrosivos das brocas no papel. Apesar de a operótica se caracterizar como desdobramento dessas configurações anteriores, o erotismo nas obras de Ivan Serpa sofre mudanças, deixam de causar incômodo. No final, o incômodo que causa o encontro de animais com mulheres, isso vai ficando bem mais ameno
a partir de traços que parecem labirintos que vão formando os órgãos sexuais. Leva-nos para dentro, para as profundezas, inserindo-nos nessas grutas típicas de processos de renascimento. Em profundo diálogo com Darcílio Lima, a produção de Ivan Serpa encontra na série Operótica a sua síntese estética e ética. E aí, para terminar, eu queria novamente convidar vocês para que procurem as obras dos grandes artistas, o Abraham Palatinic, o Mima Vigné, mas principalmente desses dois que eu estou trazendo para dialogar aqui, que é o Ivan Serpa e o Darcílio Lima. Aí, muito obrigado. Se vocês quiserem conversar, estou aqui à disposição. Obrigada, Walter, pela excelente exposição. É muito, muito interessante assim ver a obra do Darcílio de Lima, né? Essa profundeza, essa é uma obra muito visceral. Eu fiquei aqui me perguntando assim se existem mais trabalhos fazendo alguma relação entre a obra do Darcílio de Lima de um ponto de vista alquímico especificamente, assim, porque você falou muito dessa relação entre a matéria e o espírito, né? E eu achei assim muito muito profundas as imagens. O Hortência, que o que eu saiba não, mas acho que assim, eu até ponto isso, né? Eu falo que essa relação entre temas religiosos e temas eróticos vão estar presentes, por exemplo, na obra de Santa Teresa de Ávila, mas também vão estar presentes algumas obras da alquimia, né? Que foram muito estudadas pelo Jung. Eu acho que daria para fazer essa relação, sim, com as obras do Darcílio Lima. Mas que eu saiba, não tem nenhum estudo desenvolvido nesse sentido específico. Entendi. Obrigada, Walter. Temos aqui a pergunta da Andy Ramos. Ela diz: o trabalho dele me remete muito ao de Austin Osmonsper e o Zoski. Eu não sei se é exatamente assim que se pronuncia, tá? Será que ele conhecia? Bom, o Andy, eu não conheço esses autores, então não sei te falar se tem a ver ou não. Você está me falando, vou procurar depois, em seguida, que terminando nossa conversa, já vou procurar. Não tem nada do Darcílio falando sobre esses dois autores. Então não me parece que não me parece que ele conhecia e nem me parece que se ele conhecia que tinha uma interferência direta na obra dele. Mas eu vou procurar saber. O Siddhartha pergunta: qual a diferença para Jung entre espírito e psique? E qual o papel da psique no conflito entre matéria e espírito? O louco e o artista testemunham essa tensão em lugares privilegiados? Muita pergunta, calma aí, deixa eu ver se eu não me perco das perguntas. O Siddhartha, obrigado. Essa pergunta é crucial aqui, porque eu apresentei, né? Então, se a gente pegar ali na natureza psíquica, o Jung vai falar que a gente tem um impulso para ação e um impulso para criação de imagens. Sendo que esses dois impulsos, eles vão ser, vamos dizer assim, promovidos por alguma situação de cunho emocional. Então, em alguma situação emocional, ou a gente age, ou o psiquismo produz imagens, sendo que a produção de imagens possibilita um trabalho posterior que é de reflexão sobre essas imagens. Então coloca também aí uma questão ética, né, de você tentar compreender determinada situação. Olha a coisa interessante que a Alice faz, sem nem conhecer na época essa obra do Jung, mas você vê que ela está nessa direção, me parece que sim. Tanto é que ela vai achar na obra do Jung um campo privilegiado para fundamentar trabalho dela. Ao colocar uma pessoa que é chamada de apragmática, né? Então um sujeito que está no hospital psiquiátrico não teria o pragmatismo necessário, então esse vai ser o primeiro critério para se inaugurar a psiquiatria, né? Se você pensar que o Philippe Pinel entra nos hospitais gerais no contexto da Revolução Francesa, ele vai separar as pessoas que estavam dentro do hospital, por exemplo, prostituta, ele vai tirar do hospital. Ébrios, ele vai tirar do hospital. Ele vai retirando do hospital as pessoas.
que poderiam retornar para o trabalho. Então, esse é o primeiro critério de separação que ele faz. Quem tem pragmatismo pode sair do hospital. Aqueles que não têm, ficam. Aqueles que não têm pragmatismo vão ser chamados loucos, que depois ele vai criar nosologia, ele vai criar os critérios diagnósticos. Então, vai separar por categorias médicas, né? Aquilo que era chamado de maneira genérica de loucura. Então, Anise, pegar essas pessoas que são consideradas apragmáticas e colocar atividades a serem feitas, mas atividades expressivas, ou seja, atividades que vão possibilitar a expressão de imagens, ela está indo na direção do que o Jung fala, que é do impulso para ação, ao mesmo tempo, o impulso para a criação de imagens. Então, o psiquismo, para o Jung, é esse jogo duplo de matéria e energia, ou energia e matéria. Então, esse é o campo que constitui a psique, né? Então, o espírito, essa parte de produção de imagem, é parte, na minha concepção, é parte do psiquismo. Mas o psiquismo também se faz por ação. E nessa tensão entre ação e criação de imagem, que você vai ter o dinamismo psíquico e também o dinamismo da matéria. Mas o Siddhartha tinha mais um desdobramento da pergunta dele. Qual que é, Hortência, por favor? Só um minutinho, só localizá-lo aqui novamente. Qual a diferença, né, para Jung, entre espírito e psique? Qual o papel da psique no conflito entre matéria e espírito? E se o louco e o artista testemunham essa tensão em lugares privilegiados? Tá. A questão da segunda questão, qual o papel da psique, a gente vai ter que ver também que a psique, o Jung vai estar dividindo entre o campo da consciência e o campo inconsciente. Então, na hora que eu produzo uma imagem, eu estou produzindo, principalmente nesse contexto, aquilo que a Anise vai chamar das imagens do inconsciente, muito baseado já no Jung, né? Então, essa produção das imagens do inconsciente, ela vai criar um campo propício para o diálogo com o campo da consciência. Isso não quer dizer que qualquer imagem criada você vai produzir esse diálogo. Então, o Jung, quando faz lá, por exemplo, os livros negros, o livro vermelho, ele está criando um campo propício para esse diálogo, que ele vai chamar de confronto, muitas vezes, confronto com o campo inconsciente, que para ele vai ter um papel ético. Então, ele está falando de um papel estético, de uma dimensão estética da obra, de uma dimensão ética. A dimensão estética é a própria expressão da imagem. Uma segunda etapa, se a gente pode dizer assim, é o confronto, que vai se dar nessa dimensão ética, da busca do sentido, da compreensão de uma determinada situação, que é uma situação fundamentalmente emocional, né? Uma situação que tenha valor para aquele sujeito ou para aquele grupo de sujeitos ali. E no caso do campo da saúde mental, se essas pessoas estão, acho que, numa situação privilegiada para esse tipo de confronto, estão e não estão. Por exemplo, não estão porque elas estão, naquele período, excluídas do campo social e excluídas por pessoas que não querem dar ouvidos àquele tipo de população. Então, essas pessoas são colocadas nesses grandes manicômios e não são escutadas. Se elas não estão escutadas naquilo que elas falam, elas não são vistas naquilo que elas fazem, a não ser para você categorizar como doença mental, o que elas produzem também de obras também não vão ser escutadas. Então, mas o que que a Anise percebe? Ela, dentro do cenário, a gente pode chamar assim, do hospital psiquiátrico, ela vai vendo que um já desenhava, o outro pegava um prego e rabiscava na parede, a outra já fazia trabalhos com tapeçaria. Então, ela vai pegando essas pessoas que já estavam produzindo para criar os ateliês. E a partir daí, ela cria, então, um espaço para acolher uma diversidade de pessoas. Mas essas pessoas já produziam e não eram escutadas. Como o Bispo do Rosário, na coluna de Juliano Moreira, que só vai ser escutado só no final da vida dele. As pessoas vão descobrir a obra, já por um viés bem artístico, vamos dizer assim. É a obra do grande Arthur Bispo do Rosário. Mas quantos anos ele passou produzindo aquelas obras e ninguém nem olhava direito para aquilo? E mesmo com a criação do Museu de Imagens do Inconsciente, a Anise falava que as pessoas passavam ali pelos corredores, mesmo pessoas afeitas ao trabalho dela, e não observavam aquelas imagens. Então, esse confronto entre o campo da consciência e essa produção imagética,
ela tem um campo propício ali? Tem um campo propício. Você vai ter uma produção exuberante dessas obras, mas porque a Anise se deu ao trabalho de criar esses espaços que propiciaram a criação dessas obras. Mas mesmo o sujeito que produziu vai ter que entrar em confronto com essas obras, nem sempre isso vai acontecer, porque é um sujeito cindido, e nesse aspecto também você não tem, vamos dizer, as condições propícias para isso, apesar de todo o trabalho desenvolvido, tanto no Museu de Imagens quanto na Casa Palmeiras, tentar possibilitar isso, mas nem sempre o sujeito vai conseguir fazer esse confronto. Mas me parece que menos ainda os técnicos de saúde mental, no caso, que são os médicos, psicólogos, se deram ao trabalho de fazer esse confronto. Tanto é verdade que a Anise tem que escrever um fichário de roteiro de estudos chamado O Benedito, né? Já escrevi sobre ele. Agora o pessoal do museu quer lançar o Benedito em formato de livro para as pessoas terem acesso. E a pergunta básica da Anise é: quem será o Benedito que vai fazer o estudo das imagens? Ou seja, quem que vai entrar em confronto ético com essa produção? Então, esse tipo de produção coloca questões para a sociedade. Como o Darcílio Lima está colocando uma questão, que é: qual que é a relação de sagrado e profano? Qual que é o papel da sexualidade nos aspectos religiosos? Ou o Ivan Serpa está falando: olha como é que a bestialidade na sexualidade configura a degradação da nossa sociedade. Então, tanto o Ivan Serpa quanto o Darcílio Lima estão colocando questões éticas. Cabe a nós, como coube a eles, entrar em confronto com essas imagens e tentar reconhecer qual que é o papel social, o papel emocional e qual o sentido para essas imagens. E lembrando que não vai ter o significado, ele pode ser convergente, mas ele também pode ser divergente. Ele pode ter mais de um significado. Tem gente que acha que não, vai ter sempre um sentido. Eu considero que pode ter sentidos variados. Eu não sei se respondo totalmente ao Cidade, porque ele fez uma pergunta, perguntas entrelaçadas e perguntas complexas entrelaçadas. Acredito que tenha respondido assim, Walter. É, a Indy Ramos faz uma outra pergunta aqui. Ela diz: havia intenção no trabalho dele de junção entre o sagrado e o profano ou era mais espontâneo? Eu acho que as duas coisas, hein? Eu acho que uma coisa parece que uma inviabiliza a outra. Na obra do Darcy, me parece que não. Primeiro, que ele tinha isso espontaneamente, né? Quando ele próprio conta que vai e desenha uma mulher nua num quadro negro, no local onde ele fazia seminário, né? Então, essa temática da sexualidade num ambiente religioso já está presente, me parece, de maneira muito espontânea para o Darcílio Lima. Mas quando ele está no vídeo, que vocês vão poder ver na internet, ele explicando que ele nasceu num dia de eclipse, que a obra dele, quando ele desenha aquilo, é como se fosse um clarão de sol iluminando essa profundidade escura dessa noite que ele nasceu, né? Me parece que tem uma intenção, sim, de trazer um clarão via a relação entre erotismo e aspectos religiosos. E coloca em xeque várias questões da moralidade vigente, não só em instituições religiosas. Aí eu acho que ele está falando da religiosidade, a moral religiosa, aliás, que permeia o campo social. Então eu acho que tanto é espontâneo quanto tem uma certa intenção ali do Darcy. E me parece, com o passar do tempo, mais intenção do que espontaneidade. Me parece que a espontaneidade está mais no início da obra, depois eu acho que não, que ele já tem essa concepção de que o trabalho dele é importante porque relaciona sagrado e profano, erotismo e moralismo. A Mônica Ortegas faz um comentário e uma pergunta. Ela fala: como é fundamental a liberdade na arte? Lembro da exposição proibida no Jardim Botânico alguns anos atrás, pois retrataram cenas eróticas. Que lástima essa repressão que vemos no atual governo. Pergunto: essa expressão seria o caminho da cura coletiva e a repressão atual seria a resistência dessa cura? Bom, não sei se só a expressão basta. Eu acho que é a expressão colocando questões que, ao
As pessoas, ao entrar em contato com essas obras, vão colocar ou não, espero que coloquem, questões éticas. Deixa eu pegar alguma coisa que não é do campo da expressão artística, que eu já contei em outras ocasiões, mas eu acho que esclarece essa situação. Eu acompanhava um rapaz na casa dele, fazia tratamento no campo da saúde mental. E um dia eu ligo para a casa dele para marcar o dia, a hora que eu iria lá. Não lembro direito da situação, mas era um telefonema assim, para marcar a hora que eu iria na casa dele. E ele está chorando, ele atende o telefone chorando muito. E eu pergunto por que que ele está chorando, ele fala assim: mataram Isaac Rabin. Isaac Rabin era um líder de Israel que estava tentando, há muito tempo se tenta, fazer tratados de paz ali no Oriente Médio. E o Isaac Rabin ia fazer um discurso sobre a paz. E os assessores pedem que ele use um colete à prova de bala. E ele fala que seria incoerente ele fazer um discurso de paz usando um colete à prova de bala. E ele vai sem o colete, dá um tiro, ou mais tiros, né? E matam ele. E é nesse dia que eu estou ligando, no dia da morte do Zacabim, que eu estou ligando para esse rapaz para marcar o horário de ida lá. Ele está chorando e fala sobre a morte do Zacabim. Aqui não me impressiona muito, e eu pergunto para ele assim: mas por que que isso é tão importante para você? Eu queria saber da importância, do valor emocional daquela pessoa, daquela situação. E ele fala assim para mim: ué, mas é claro que isso é importante, né? E ele me faz uma pergunta, ele me devolve com uma pergunta, que é: por que que sempre matam as pessoas que falam de paz e de amor? E aí eu pergunto para ele: mas quem que fala de paz e amor que foi assassinado? Aí ele fica muito espantado com a minha pergunta, que tem resposta tão evidente, né? Aí ele fala: ué, Jesus Cristo, Mahatma Gandhi, Martin Luther King, John Lennon e agora o Isaac Rabin. Então, essa questão que ele está colocando é uma questão ética. Ele está pedindo para mim: reflita sobre isso. Por que que sempre matamos quem fala de paz e de amor? Me parece que essas obras produzidas, e aí eu não vou falar do campo das artes de maneira geral, que eu não tenho nem conhecimento sobre isso, né? Estou falando especificamente aqui de dois autores. Me parece que as obras do Ivan Serpa e as obras do Darcy Lima também nos colocam questões éticas, assim como obras que não são consideradas artísticas, por assim dizer, né? Como o Livro Vermelho do Jung, também nos colocam questões éticas. Então, essa capacidade do ser humano de produzir imagens, independentes que se são do campo artístico ou não, elas nos colocam em condições de estabelecer o confronto do campo da consciência com o campo inconsciente, pelo viés ético da tentativa de compreensão e de estabelecimento de sentido. Então, não sei se só a livre expressão garante isso. Me parece que é a aliança entre a livre expressão e o confronto ético. Alguém mais gostaria de fazer alguma pergunta para o Walter antes de encerrar? Bem, eu acho que não temos mais perguntas, então, Walter, muito obrigada por compartilhar conhecimento com a gente de uma forma tão generosa, assim, e é interessante perceber também como que outras pessoas comentaram ali no chat, né, o quanto que o seu trabalho tem sido inspirador e tem, né, gerado bons frutos. Então, em nome, Ah, né, de depois eu todo o leio lá. grupo. Não entendi. Depois eu leio lá no Ah, sim, que lê as lá pessoas os falaram no comentários. YouTube. E assim, para mim é um prazer muito grande, Hortência, estar tanto ajudando a organizar o curso, quanto estar participando do curso e trazendo essa figura, que para mim é uma figura fantástica, do Darcy Lima, que é pouco conhecida e que eu acho que deve ser conhecida, tanto no campo das artes quanto no campo da psicologia. Só posso agradecer a Sim, você. de uma profundidade enorme, né? Eu não conhecia, assim, achei muito rico mesmo. Então, só posso mesmo te agradecer em nome de todo o grupo, né? Muito obrigada mesmo pela sua generosidade conosco. E
Obrigada a todos, né, por estar acompanhando aqui esse ciclo de palestras. E na semana que, no dia 10 do 11, nós temos a última palestra do curso Psicologia Analítica e Arte com a Paula Perrone. A palestra será sobre a imaginação criadora e Jung Bachelard. Então, nos vemos aqui na semana que vem. Um abraço a todos e até lá.